Olha, pode ter certeza que o público presente aqui hoje estava com muita saudade de ver a bola rolando. O clima é de muita festa nas arquibancadas. Ambas as torcidas devem estar ansiosas para ver se seus respectivos clubes estão realmente prontos para encarar este certame que começa hoje. Vamos ver quem vai sair mais contente depois dos 90 minutos. O clima está quente aqui na capital mexicana e não estamos falando do calor. É a paixão do torcedor que lota o estádio hoje. Começa o jogo. Ele estava esperto no lance, hein? Veiga! Guillermo Ochoa, um dos goleiros mais conhecidos atualmente.
Ele tem uma personalidade meio extravagante, mas é disparado o maior goleiro da história do país dele, ainda mais em jogos importantes. Acho que por isso muitas das apresentações mais inspiradas dele foram pela seleção. É isso, ele já deu muitas alegrias à torcida. Agora, vai mandar daí? Que beleza, hein? Pra quem foi direto pro gol. Pega o goleiro. Ele tá com a bola toda hoje. É o primeiro escanteio da partida. E eles tentam sair com a bola. Geralmente é isso que acontece. Vem o passe. Como? A metida de bola. Passou driblando pela marcação. Vega centra. Foi de peixinho. E acabou indo de novo. Incendiar o jogo. Que baita finalização. Bateu na bola com toda a categoria. Uma precisão impecável. Sim, baita finalização. Praticamente mandou o goleiro escolher um canto e colocou a bola onde quis. O América abre o placar, gol importantíssimo. É um grande mérito abrir o placar na casa do adversário. Agora precisa ficar esperto para a reação que vem pela frente. Faz a inversão do jogo. Corriaran. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Chegou junto, desarmou o adversário. Já passamos dos 15 minutos. O jogo continua bastante igual, apesar da ligeira vantagem para um lado. E o placar está 1 a 0. Olha, não sei se serve de consolo, mas a ideia até que foi boa. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue. Acabaram conseguindo tomar dele. Bola fora, é tiro de meta. Rodrigo Dourado, a metida de bola pela direita, mandou uma bola enfiada, Martim, ele até que pensou bem na jogada, mas a execução não foi boa não. A intenção foi ótima, mas na prática, sim, foi uma boa entrada, foi na pressão. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida, tem que mostrar mais qualidade do que isso. Corriaran, enfiada, procurando alguém na corrida. Reposição de bola na lateral. O América está tocando bem a bola. Romo! Só com muita boa vontade. Boa bola, pode dar certo. Me pareceu falta ali, o juiz marcou. Boa marcação, acabou tomando a bola. Boa bola. O jogo é parado pelo bandeira, tem impedimento ali.
Mandou ali na marca do pênalti. Martim! Tiro de meta. Vega vai mandar pro gol. Caramba. Lá vai ela pela lateral. É lateral. Martim. Protegeu bem a bola. Ele viu uma boa opção na frente. Tentou um companheiro mais adiantado. Pode sair aí um contra-ataque. A reação foi rápida. Será que vão conseguir tirar vantagem desse erro adversário? Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Romo engatou ali a quinta marcha. Romo levanta. Não inventou. Mandou pra longe. Tiraram o doce da boca da criança. Tentou o passe. A posição é boa. Já saiu. Mandou a bomba. Pega o goleiro. Que reflexo. O Gorriarán foi até bem na jogada. Mas do outro lado tinha alguém que foi melhor. Acontece. Se agregará um minuto ao tempo reglamentário. Gorriarán. Escapou da marcação. Está de frente para o gol. Pode avançar mais. Fim do primeiro tempo. Bom, com isso se encerra o primeiro tempo. Os dois lados tiveram chances e tenho certeza que os técnicos vão ter muita coisa a falar para os seus respectivos times sobre esse placar de 1 a 0. Parece que esse time joga junto há muito tempo. Entrosamento, a qualidade, a técnica, a tática, até a preparação física tem feito a diferença. O América conseguiu um gol num ótimo momento e vai para o intervalo com um pouco mais de tranquilidade. O placar de 1 a 0 está longe de definir alguma coisa, mas é sempre uma vantagem, né? Se está realizando um cambio. Vamos para os 45 minutos finais. Até agora só um gol no jogo, mas isto basta para a vitória. Interceptou bem. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Passe fora do prumo, hein? Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Será que passa? Linda jogada! O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Recebeu em boa posição na lateral. Tudo é questão de timing na vida, né, Milton? Ele prendeu a bola demais. Acabou desperdiçando a chance de passar para um companheiro melhor colocado. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Sim, boa antecipação. Parecia que ele ia ganhar na corrida, mas a defesa estava atenta. Deixar o cara isolado na frente facilita tudo para a defesa adversária. Vega tá impedido. Ele já ia entrar com bola e tudo.
Rafael Carioca. A metida de bola. A quantidade de espectadores de este partido. O time está em vantagem, muito bem, mas se continuar sem finalizar no segundo tempo, a coisa pode acabar ficando feia. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Romo abriu pela esquerda. Veiga alivia a pressão, pelo menos por enquanto. Para sair no contragolpe, precisa ser um pouquinho mais rápido. Recebeu em boa posição. Deixou o marcador para trás. Foi bem ali na defesa. O treinador tem que chamar a atenção do time, mas depois de um gol contra como esse, é melhor nem falar nada, viu? Segue o jogo. Meu amigo, só há uma coisa a dizer. Que fase! Num jogo complicado como esse, você não pode dar essa pisada de bola, né? Meteu ali por entre os adversários. Olha lá, ela está indo para o meio da área. Estava muito atento no lance. Rafael Carioca. O passe saiu torto. O América ainda pode fazer a alteração se precisar, hein? Acho que o técnico tem que decidir logo. Ou muda agora ou pode ficar tarde demais. Conseguiu passar. Recebe Rondon. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Como diriam os franceses, quel bateau. Que beleza. Arrancou pela direita. É o tipo... E o juiz marca falta. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. Rondon. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte, não sei. Mas eles parecem sabendo a menos. Estão perdendo muita chance de gol. Fez o passe. Chance para Veiga. Lá vai ele, de cabeça. Opa, que cabeçada foi essa, hein? Que beleza. Esse time é muito perigoso no contragolpe, Milton. E se essa defesa não acordar, a coisa vai complicar. Dessa vez, tiveram sorte. Metida de bola ali para o companheiro. Que grande jogo, hein? Muito disputado. O empate mostra bem o equilíbrio entre as equipes. É, Milton, parece que hoje a torcida só... Opa! Que presente! Que foguete! Começo! Gol! Ele faz um lance maravilhoso e bota lá dentro! Ele soltou uma cacetada na bola para marcar. Eu sei, e meus companheiros de time sabiam ainda mais, que é difícil ser goleiro. E mais difícil ainda para eles, eu ser goleiro deles. Mas com um chute como esse, não tem goleiro que defenda, muito menos eu. Depois de terem virado o jogo, será que eles vão conseguir segurar esta onda? Fez o gol, maravilha, agora precisa manter o controle do jogo. Não dá para relaxar ainda, só depois do apito final. Recebeu o passe. Cruzamento de Layun. O lance está parado, marcado impedimento.
Rodríguez. Bola enfiada entre a marcação. Rondon. É pênalti. Falta dura dentro da área. Pênalti marcado pelo árbitro. Uma oportunidade de ouro para o time. E vai receber o cartão amarelo. Não tem dúvida, né, Mauro? A arbitragem considerou que era uma chance clara de marcar. A outra opção seria deixar o adversário marcar. Acho que ele acabou sendo forçado a fazer isso de um certo modo. É a chance de empatar o jogo. Time volta pro jogo. Ele mostrou muita calma na hora da cobrança. Bateu bem, com confiança, não teve chance o goleiro. Está encerrada a partida e com esse resultado vamos para a prorrogação. Foi mesmo um jogo em que nenhuma das equipes merecia sair perdendo. Imagino que a pegada vai ser a mesma na prorrogação, apesar do desgaste físico. Senhoras e senhores, chega ao fim o tempo regulamentar. Agora é prorrogação. Cambio en el América. Número 7. Número 2. Número 10. Está iniciado o primeiro tempo da prorrogação. Observe você aí em casa, o cansaço é visível nas suas equipes. Mandou dali mesmo. A defesa soltou um suspiro de alívio agora, hein? Matou o lance ali mesmo. Bola com açúcar e com afeto, que beleza. Pode sair o contra-ataque. É sempre uma situação perigosa. Acabou não dando em nada. Fez o lançamento para frente. Mandou a bola direto para o ataque. Melhor que isso, impossível. Excelente posicionamento. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Rafael Carioca. A saída tem que ser rápida, né? Fez o lançamento. Deu o drible, partiu com ela. Tenta achar alguém desmarcado. É, não quis saber de brincar. O Rodríguez, pra quem não viu, já anotou seu nome aí na súmula de hoje. Conduziu a bola em direção ao gol. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá pra desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Rondon. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. O chute! Golaço! Gol! É dele! O time todo vai à loucura! Um golaço para colocar o time na...
E assim chegamos ao final do primeiro tempo da prorrogação. A presença do dueño de um auto azul estacionado na salida principal do estádio. O auto está a ponto de ser remolcado. Preséntese, por favor. Cambio en el América. Número 5. Número 10. Estamos na etapa número final. 8. Observem que a tensão entra é visível, principalmente entre os jogadores e a torcida. Número agora 20. Qualquer erro número pode 15. Ser fatal. Cambio. Segundo tempo da prorrogação. Será que alguém ainda tem fome? Lá vem a batida! E é gol! É disso que a torcida gosta. É isso que a torcida quer ver. O primeiro dele com esta camisa. A bola parecia teleguiada. Ah, que categoria, que precisão, que frieza para finalizar. Acho que mesmo que tivessem dois goleiros, essa bola entraria. Três eu já não sei. E agora são dois gols de vantagem. Eles mereceram, né? Tiveram uma postura corajosa, sempre tentando definir a partida. De tanto tentar, acabaram conseguindo. Parabéns para eles. Mesmo com o desgaste, eles continuam correndo e conseguem o gol no segundo tempo da prorrogação. Ele estava muito bem posicionado, livre de marcação, foi só botar para dentro. Ele passou como quis pelo goleiro, que frieza. Já foi chegando e botando a bola para dentro. Entrou e marcou. Tem sorte esse cara, tem estrela esse treinador. A diferença agora é só um gol. É um gol que vai botar fogo no jogo. Dá tempo para empatar. Está em boa posição. Meteu a testa na bola. Opa, tirou dali do jeito que deu. Passe preciso. Se sair rápido, pode ser uma boa chance. Recebeu bem a bola. O jogo acabou. O time já pode comemorar. Lutou em campo e conseguiu o que queria. Olha, eu gostei muito da partida de hoje. E você, Mauro, gostou? O América merece todo um elogio pela forma como encarou a partida. Essa vitória vai ser uma injeção de ânimo para eles. A partida era importantíssima e o time correspondeu. Tinha muita gente duvidando, até eu, mas acho que agora não tem mais o que falar. Estamos chegando ao final do nosso trabalho. Muito obrigado, meu amigo Mauro Betting. É sempre uma diversão trabalhar com você. Sempre um grande prazer tabelar e trabalhar com você, Milton. Até a próxima, gente. Senhoras e senhores, queremos pedir-lhe seu apoio.